avond is dat het een hobby difficultaat komt pa pakken nu weer. Bovendien namelijk Britannië dat het een hele hobby bonne kas die is het systeem van de honger. En ik heb die twee stemmen, dan zal ik die adaptatie, adjust, rebalance systeem en dan zal ik die zaken drie punten dan kunnen dat ding nu weer. Met die keren komen bij Bing, we hebben hoop in furia, we spelen bij de hoop in fysica, we komen bij Bing, we hebben een lesion aan tanto Kendrick en dan bij die zaga. Een minuut dan extra RCA pushen, toen loop ik het in. Ja, met die keren een minuut dan extra pushen, toen loop ik het in. Met de bolle bezig, Britannia, een bon contrakant, een tamper, een batallat in de final. En we notaal het in doet, een batallat in de final daarmee. Logo com me pobiça assim com Britânia ganha com ela vai um tiki trempão vai defender o resultado e se portar paga na final apaga com não ave com na da foi de final. O que você espera de RCA de final aqui? Quero para mim que tu possa estar aqui com a dona, com a Já, vou ter que vir de 5 vezes, 5 vezes com o basta duro. Vou aqui cartina, eleccionar e vão de dano, nós vamos ver a arma team para o próximo ano. Também me tem o time de juvenil, também me tem jogadores que têm me ajuda na divisão, me sei para o treinador, como maneira sempre nos está assim, nós apurba de bem que meu time vai bater a final. 25 anos ainda não está esperando a final aqui. Hope gente por estar vai essa sonha na vai lá ganhos, na não espera um RCA, na não vai nunca um RCA e da cota back na final. Depois 25 anos, contamos, a papa sabe. Lá em 91 me mesa da jogador, só da cara que se tratou último campeão de RCA, what betrave o mini estádio. E mesa da Rio Fel, nossa ganha de pito de endosso da cota. Vindo final com da cota trove, da cota da que da cota e RCA da que da RCA. Ainda visto um clássico. Me saco, é duro para sobra, é duro tanto para RCA, é duro para da cota. Pero, então agora me visto o mundo da traz um campeão. Que me lobbyou uma guerra formal, uma guerra deportiva, seguro. E me quero cultura, honor, me quero espetáculo, o que está no máximo. E me quero quem está com gana, quem está com perna, me quero fanático, o gosto de grande futebol. E me quero dizer, vai final com Dakota hoje em dia, é da maneira para ganhar um prêmio maior. Posso não ter vindo a Bosch, não estar me ter vindo a Bosch, e sempre me dá bola bis. É um que o gol está ganha, e ora se não espera, não se dá para bem, e se me dá seguro que se não ganha, não está me dando para bem. E assim é o futebol.